Um ônibus da empresa transbrasiliana que saiu de Goiânia, com destino a Teresina, bateu lateralmente em um caminhão-tanque que trafegava na BR-316, na altura do quilômetro 50, entre os municípios de Lagoa do Piauí e Monsenhor Gil. Os dois veículos pegaram fogo. A Polícia Rodoviária Federal confirmou que sete corpos carbonizados já foram encontrados. Quatro dentro do ônibus, dois do lado dos destroços e um preso nas ferragens do caminhão. A PRF aguarda o fim da perícia para informar se há ou não mais mortos. Três pessoas foram encaminhadas em estado grave ao hospital de urgência de Teresina. O acidente parou por cerca de duas horas o trânsito na BR-316 e um enorme congestionamento foi formado. Equipes do Corpo de Bombeiros foram acionadas para o local do acidente. Imagens mostram que no momento em que os bombeiros realizavam os primeiros atendimentos, estavam sem máscara de proteção. As chamas se alastraram rapidamente e um helicóptero da polícia militar também ajudou no resgate. Este motorista, que passava pelo local, ajudou a socorrer as vítimas. O motorista estava quase se queimando lá, no... atordoado, e a gente puxou, eu e um rapaz, me ajudou, a gente puxou ele, mas o fogo estava intenso demais. Então eu vi os, os, os gritos dos passageiros, mas não podia fazer a nada. Muita gente gritando? Muitas. Pedindo socorro, né? Muita gente gritando. Agora só que eu vi o grito de uma criança, que ela estava dentro do mato. Correndo. Estava atordoada. Aí eu peguei essa criança, o carro, o rapaz levou -o lá para o hospital e já levaram para o hospital de Teresina. De acordo com a PRF, o motorista do ônibus tentou fazer uma ultrapassagem no trecho permitido, mas acabou não vendo o caminhão tanque e tentou desviar. Mas os veículos se chocaram lateralmente. A empresa transbrasiliana informou que foi comunicada do acidente, mas não soube dar detalhes do ocorrido. Segundo o mapa da empresa, havia pelo menos sete pessoas no veículo, sendo dois motoristas. A assessoria do Hospital de Urgência de Teresina informou que os sobreviventes são Francisco José do Espírito Santo, José Carlos Alves de Andrade e uma criança de cinco anos. O estado de saúde dos três pacientes é grave.